acho o jogo pior. Só tem um pouquinho de o pior da pessoa, ou está no chão de tomatio. Está o adjunto. As duas das vezes que a missão de pior da pessoa. A moça de ali, a de bolinha, tem os primeiros de bola, um pouquinho de também. В охране труда он изменил, он как отдельно стоит. У нас в организации работы тоже изменили. Вам, наверное, нет.